Essa semana nós temos uma leitura dupla na Torá, duas parshiot serão lidas no Shabbat nas sinagogas, a porção de Chukat e também a porção de Balak. Vamos tentar rapidamente passar pelo menos uma ideia, um conceito de cada uma das duas parshiot, das duas porções, entre os diversos assuntos que elas abordam, abrangem. Em Parshat Chukat, entre outras coisas, também se relata sobre o falecimento de Aharon, como Aharon, sumo sacerdote, irmão mais velho do Moshe, falece. E a Torá nos conta que o povo de Israel guarda luto por ele. Vaivku et Aharon, shloshim yom, ele é pranteado. Os judeus choram a morte de Aharon por 30 dias, e ele é pranteado, lamentado, por quem? Por Kol Beit Israel, por toda a casa de Israel. Interessante, os nossos sábios notam, assim é trazido no Midrash, que quando faleceu Moshe, alguns meses depois, por ocasião do falecimento de Moshe, não está escrito que ele foi pranteado, chorado, está escrito que os judeus choraram a sua morte, Vaivku bnei Israel, mas não está escrito, enfatizado, Kol Beit Israel, todos os filhos de Israel, toda a casa de Israel. Diferente de Aharon, que aqui a Torá fala que todo mundo, sem exceção, lamentou a sua morte. Por que que a morte de Aharon é até mais lamentada e pranteada do que a do próprio Moshe Rabbeinu, que era o grande líder? Porque se diz que Moshe, como mestre e professor, aquele que ensinava a Torá e aquele também que julgava as grandes causas, etc., de acordo com a Torá, Moshe, ele tinha que exercer o seu papel e dizer o que era verdade de forma autêntica. A lei é assim, ou você tem razão, você está errado. E quando ele via algo errado no povo de Israel, ele tinha que repreendê-los. Ele era o líder espiritual, tinha que chamar a atenção, repreender, admoestar. E isso nem sempre era algo simpático ou benquisto, Aval Aharon, já o caminho, conduta, atitude de Aharon, a linha de Aharon era distinta. Os Kohanim, ele era chamado de Isha Chesed, do homem da bondade. Aharon jamais repreendeu alguém admoestando, dizendo, olha, você agiu mal, você está errado. Até quando havia uma disputa conjugal entre marido e mulher, ele dizia, você tem razão e você está errada, ou vice-versa. Não, ele sabia como conduzir as coisas com luva de seda, ele sabia de forma muito delicada como lidar com as pessoas, e sempre era alguém extremamente agradável, e mais do que isso, era um pacificador, um conciliador e um pacificador. Ele sempre achava maneiras de trazer paz entre marido e mulher, dentro da família, entre sócios, entre conhecidos, entre vizinhos, Isso que fala o versículo Bemishoru Beshalom Alachiti, Rabim Heishiv Meavon, que ele sempre caminhou de uma forma reta com paz, promovendo a paz. O versículo segue e diz que ele conseguiu, Rabim Heishiv Meavon, fazer com que muitas pessoas deixassem de cometer pecados. Como? Aaron era uma pessoa tão boa, tão simpática, tão solícita. Mesmo quando ele encontrava um sujeito ruim e mau, cruzava com ele, mesmo Aaron não era tolo, ele sabia quem era a pessoa, mas ele cumprimentava-o calorosamente, com um sorriso, Ayanuten lo shalom, mesmo que aquele sujeito era um sujeito mau, até um ruim, um rachá. Mas o sujeito ficava impressionado. Puxa, olha como que distinção. Aaron veio até mim para me cumprimentar. Olha quanto kavod, quanta honra ele me deu. Como ele foi simpático comigo. No dia seguinte, quando de repente tinha uma chance de fazer algum pecado, aquele sujeito mau e ruim que estava habituado a isso, mas ele se lembrava do dia anterior e pensava consigo mesmo. Oi, Li. Com que cara eu vou olhar para o Aharon? Ou como eu vou encarar, se eu cometer esse pecado, se eu fizer essa coisa ruim, com que cara eu vou olhar para o Aharon? O Aharon me tem tão grande estima, me considera tanto, ele me cumprimenta tão calorosamente, e se amanhã vazar e souberem desse pecado, dessa ação ruim que eu faço, com que cara eu vou me postar diante dele? Eu vou ter vergonha dele, porque ele tem tanto apreço por mim, me cumprimenta tão calorosamente.
E no final das contas, levando isso em consideração, a pessoa se abstinha do pecado. Por quê? Porque Aaron era tão carinhoso e tão atencioso com toda e qualquer pessoa. Da mesma forma, se fala que quando Aaron escutava que havia um conflito entre duas pessoas, e duas pessoas brigaram, romperam relações, não se falavam, ele ia e articulava, ele ia para um e dizia: olhe, eu sei que o teu amigo ele está lamentando tanto essa situação e ele se sente tão mal com isso, que vocês não estão se falando, ele está tão constrangido e ele não vê hora de restabelecer o relacionamento entre vocês e etc. Ele sente até vergonha, puxa, como aconteceu isso entre nós? E depois ele ia para o segundo com as mesmas palavras e a mesma história, não é? E com paciência dizendo: olha, o outro está com saudades de você e ele quer que tudo volte a ser como era antes, e etc. E se fala, depois dessa articulação prévia de Aaron, quando os dois se encontravam, eles iam um aos braços do outro e se abraçavam, e etc., e deixavam para trás o conflito. E assim ele, a vida toda, promoveu paz e harmonia entre as pessoas. Por isso, quando faleceu Aaron, Vaifku et Aharon kol beit Israel, todo o povo de Israel, sem exceção, homens, mulheres, jovens, que gostavam tanto do Aharon, que era esse homem que promovia paz, harmonia em toda a comunidade sempre. Na segunda parashá dessa semana, parashá Balak, nós encontramos a história do rei Balak, que queria contratar o profeta pagão Bilam para rogar pragas e amaldiçoar o povo de Israel. Então a Torá nos diz, Balak, ele era rei do povo de Moab. E ele aqui manda procurar o profeta pagão que vivia nas terras de Midian. Vayomer Moab, e na verdade ele promove uma aliança, o rei de Moab, Balak, com os anciões de Midian. Isso nos conta a Torá, para ir contra o povo de Israel, que estava se aproximando vitorioso, saindo vitorioso das suas batalhas, mas superando tudo, todos que estavam pelo caminho em direção à terra prometida. Comenta sobre isso o Midrash, isso nos dá também um insight muito importante. Mativam shel zikne Midian kan, o que estão fazendo aqui os anciões de Midian? Bilam, o profeta pagão, vivia em Midian, mas por que foi feita essa aliança entre Moab, rei, entre Balak, rei de Moab, com os anciões de Midian? Quando eles viram que o povo de Israel tem vitórias sobrenaturais, Amru, eles pensaram, Manhigam shelahem b'Midian nitgadel, o líder deles cresceu em Midian, porque quando Moshe fugiu do faraó que queria matá-lo, depois que ele descobriu que Moshe acabou com a vida de um egípcio que queria matar judeus, enfim, no final ele acabou se refugiando em Midian. Lá ele conhece sua esposa Tzipora, sua esposa tem filhos lá, enfim, ele cresce lá. Então, achando, nós devemos procurar os anciões de Midian, eles devem ter a fórmula, o segredo, já que Moshe cresceu lá, eles devem saber qual o ponto fraco e como atingi-lo. Não é? Quando eles viram que o povo de Israel tem sucesso sobrenatural, eles acharam que tinham que combatê-lo também, com o profeta pagão, rogando pragas, maldições, de uma forma também não convencional. De qualquer forma, e por isso eles contrataram Bilam. Mas o Midrash faz aqui uma observação, que quem repara o contexto histórico sabe, Anumotzim she'anshei Midian nilchamim im ha-Moavim, que até então, esses dois povos, Moab e Midian, eram arqui-inimigos. Sempre estavam em conflito e havia constante guerra entre eles, Moab contra Midian, Midian contra Moab. De repente, aqueles fazem uma aliança. Contra quem? Contra o povo de Israel. Então eles falam, olha, aqui a gente pode observar algo que lamentavelmente a gente também viu no decorrer da longa história da humanidade. Se sempre aqui a Sinag do Lá Benehem Eolam, havia um ódio entre esses dois povos, Moab e Midian, né? Mas com a aproximação do povo de Israel, isso, eles viam os judeus como inimigo comum, deixaram os grandes antissemitas de lado todas as suas diferenças, todos os seus conflitos, todo o ódio acumulado, todas as guerras que houveram entre eles sempre, e fizeram uma aliança para quê? Para combater juntos o povo de Israel, aos judeus.
Então esse Midrash, aqui ele nos comenta, nos fala isso em relação a Moav e Midian, mas como nós dissemos, todos os ensinamentos do Midrash, aquilo que a Torá nos transmite, é uma lição para uma lição eterna, para todas as épocas, todos os lugares, que a gente esteja atento e alerta, né? Porque infelizmente, como nós vimos, isso se repetiu algumas e diversas vezes na história, quando mesmo povos com visões opostas e com conflitos e até ódio, etc. Mas quando se trata de antissemitismo, quando se trata de ir contra Yehudim, contra o povo de Israel, se unem, fazem alianças para combater junto aos judeus. Assim como na nossa paraxá nós acabamos vendo que no final Deus transforma todas as maldições que estavam na intenção de Bilam em grandes bênçãos, que isso aconteça conosco, hoje, sempre, até a vinda de Mashiach.